nada nas coisas que pode fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele vem o sim, o amém, somente dele, mais ninguém. Ah, Deus, seja o louvor. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Minha fé não está firmada nas coisas que pode fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele vem o sim, o amém, somente dele, mais ninguém. Ah, Deus, seja o louvor. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Mais uma edição de Sua Excelência o Artista. Tudo bem com você? Olha, eu sempre digo que no mundo da música você sempre luta por um espaço, né? A concorrência é sempre muito grande. Agora, com essa onda de... O pessoal chama de sertanejo universitário. A gente vê duplas surgindo aí, muitas delas vindo de Goiânia para cá, né, explodindo e conquistando a mídia, porque o espaço está propenso a isso. Mas o que leva um artista popular a, de repente, mudar o rumo, partir para um outro segmento? Nós temos aqui dois artistas que seguiram um caminho diferente. Adriana Gil, tem um trabalho bacana já realizado na música popular, e também o Thiago Barros. A Adriana Gil canta um pouco de tudo, né? É bem eclética, mas agora na tendência um pouco mais para o sertanejo. E o Thiago Barros sempre foi do pagode. Adriana, obrigado pela presença. Prazer. Eu que agradeço aqui o convite, Ferreira. Uma alegria imensa estar aqui com você, com o Thiago. Conheci o Thiago aqui e já admirei o trabalho dele. E assim, eu acho que tem muitas novidades para mostrar para o povo, né? É isso mesmo, você é um pouco mais eclética, né? Porque eu já vi você fazer apresentações cantando um pouco de tudo. Eu trabalhei 19 anos com animação de festas, né? Então eu tinha que ser eclética. Você se põe no mercado como profissional e as pessoas pedem de tudo. Tudo que está na mídia, tudo que é moda. E eu cantava, eu era intérprete. Sim. Eu nem sabia, né? Eu tinha vontade de gravar um CD, achei que fosse gravar um CD de casamento, de cerimônia, alguma coisa assim nessa área. Ou um CD sertanejo, que é a área que eu gosto.
Mas no meu coração tinha uma inquietação imensa de vontade de voltar ao meu primeiro amor, que foi cantar para Deus, porque eu comecei a cantar para cantar na igreja. Então, a gente percebe muito disso, né? Principalmente a gente, quando ouve os depoimentos dos cantores, grandes cantores americanos, a grande maioria deles começou em igreja, né? É uma grande escola, nos corais das igrejas. Sim, uma né? grande escola. Eu comecei aos 9 anos, foi quando eu cantei pela primeira vez em público na igreja, na minha primeira Eucaristia. Como é que você se descobriu como compositora? Ah, isso aí foi um presente. Presente de Deus, mais um presente de Deus para a minha vida. Porque eu não sabia compor. Eu achei que... Eu coloquei na internet, para você ter ideia. Quando eu decidi gravar o CD, foi preciso de composições. Aí começou a chover composições, né? O pessoal mandando música, mas eu não me identificava com nenhuma canção. Aí o meu marido falou para mim assim, por que você não compõe? Eu falei, ah, porque eu nunca compus, eu sou intérprete, eu só canto música dos outros, como que eu vou compor? Mas eu fiquei com aquela inquietação, Ferreira, dentro do meu coração. Sabe quando você fica ali e você acredita que um dia, tarde, e comecei as minhas você orações, conversar tinha, com Deus que sobre tinha algo isso, a dizer, né? Sim, daí... Nessas inquietações, nessas conversas com Deus, um dia eu cheguei do trabalho, porque nessa época eu ainda trabalhava com música secular. Cheguei do trabalho, estava cansada, o marido deu uma saidinha e falou assim, vou dar uma cochilada. Aquelas cochiladinhas no, à tardezinha, depois do almoço. Poxa, como é bom, como é bom. a siesta, né, que o pessoal fala, é isso? Siesta. Deitei, acordei desesperada com a música na minha cabeça. É como se eu escutasse... uma música de uma terceira pessoa. Já veio pronta? Ela vem pronta, ela vem melodia, vem letra, vem tudo, vem prontinha. Mas foi a primeira vez que isso aconteceu comigo, por isso que eu falo que foi um presente do Espírito Santo. Sim. E a partir daí começaram a fluir músicas. Eu estava conversando com alguém sobre um assunto, nascia uma música daquilo. E foi assim. Poxa, que bacana. Hoje tem várias canções aí, já tem música para outro CD já. Que bacana. O Thiago Barros, eu me lembro do Thiago cantando samba enredo, escola de samba, né? O Thiago sempre teve um trabalho voltado mais para essa linha, do samba mesmo. E eu acho engraçado que o Thiago, aqui em termos de Vale do Paraíba, a gente via que o nome dele estava surgindo bem, era uma opção muito boa nessa linha popular. Por que a mudança, Thiago? Prazer em tê-lo conosco. Obrigado, Ferreira, pelo convite. Um abraço a você, a todos que estão acompanhando em casa. A minha decisão foi pelo fato de que o artista, muito, o público vê o artista no palco, o público lá, mas por trás disso tem muitas coisas. A galera às vezes que acompanha, quando eu conto um pouco do meu testemunho, da minha história, da mudança da minha vida, eles falam, nossa Thiago, mas não parecia, você parecia tão feliz, tão, parecia tudo completo para você. E realmente quando a gente tava ali em cima do palco, a gente tinha uma sintonia. Tanto que os meninos que tocavam comigo, Léo, Bruno, estão aqui comigo hoje tocando ainda, adorando a Deus junto comigo. Mas tinha algo por trás disso, os bastidores, que aí, ali era o que não agradava. E a minha esposa ia na igreja e ela falava, Thiago, não é isso que Deus tem para a tua vida. Deus tem muito mais. Deus não tem as pessoas... Você tem o talento de cantar e Deus não quer que você cante e as pessoas estejam a ponto de estar tão alcoolizadas de não valorizar o seu trabalho e entender o que você está cantando. Deus tem muito mais. E eu dava risada, falava, não é para mim. Cantava pagode, samba enredo, envolvido muito no carnaval. E quando fala em carnaval é folia, festa, bebida, exatamente. Brincadeira, muita descontração. E eu acabei conhecendo o lado ruim da noite. Tem o lado bom, que é a música, que você vai levar aquelas pessoas a se alegrarem, esquecer do estresse do trabalho, esse é o lado legal. Mas eu acabei me envolvendo com o lado ruim da noite, que é o lado ruim que tem para oferecer. Então eu tive que tomar uma decisão na minha vida. Você lembra como eu era? Eu pesava quase 160 quilos e hoje... era quase eu, como eu assim. E agora eu tô no processo, graças a Deus, em 3 anos. Deus tem me dado saúde para correr atrás aí. Eu tô melhorando o templo do Espírito Santo, melhorando a cabeça, o espírito e o físico também. Tá, mas aí a gente entra naquela questão. Mas vocês não mudaram os estilos, né? A Adriana disse que gostava do sertanejo, mantém o sertanejo, você mantém a linguagem do pagode, do samba. Mas aí entra aquela questão, o que leva o artista a mudar? Nós comentamos há algum tempo aqui, já no programa, que nós sabemos que o mercado, às vezes, pede certas coisas. Por exemplo, nós sabemos de muita gente que curte o rock em casa, no fone de ouvido, ou mesmo perturbando a vizinhança, não importa como, mas ele ouve, e à noite, porque o sertanejo pede, ele vai cantar o sertanejo. Porque é o que o mercado está pedindo,
Ele precisa viver daquilo. Então, ele acaba se violentando, cantando aquilo que nem é a sua maior aptidão. E hoje nós sabemos que, paralelamente ao forró universitário, ao sertanejo, nós sabemos que a música gospel também tem um grande mercado. Né? E sabemos que tem um público fiel, muito fiel. E por ser direcionado, também tem um mercado de trabalho muito interessante. Então, como é que a gente fica sabendo quando o artista ele muda por opção espiritual ou quando ele muda por opção de mercado? Quando ele vai porque, de repente, rende mais no mercado. Porque existe isso. Ou eu estou mentindo, Adriana? Não, existe sim. Tem pessoas que têm interesse financeiro com a música. Porém, assim, o Thiago deve saber disso que eu estou falando, que é um grande desafio ser evangelizador. Principalmente nós que trabalhamos com música secular, a gente sabe o quanto é mais fácil trabalhar com secular. Você coloca o seu produto no mercado, mas se você investe, você tem um retorno. Uma noiva, eu trabalhava muito com noivas, a noiva ligava, qual que é a primeira pergunta da noiva? Quanto você cobra para cantar no casamento? Porque o casamento também é um mercado que não para, né? Não, não para. Hoje não, é assim, irmã, a gente está com uma paróquia aqui, que a gente vai fazer a festa do padroeiro, e gostaria de saber se você quer divulgar o seu trabalho aqui, e pode ajudar a gente a levantar verba para poder levantar o cofre da igreja, né? Porque a gente está no vermelho. Então, o desafio, financeiramente falando, é muito maior. Então, no meu caso, foi uma escolha por amor mesmo, de vontade de usar o palco, onde eu ganhei muito dinheiro para poder sustentar a minha casa, colocar a minha vida numa estabilidade financeira tranquila, hoje ganhar almas para Deus. Chegar aos corações das pessoas e mostrar para eles o quanto é importante tentar ser canal através da música, do quanto é importante ela fazer uma experiência com Deus. É isso, Thiago? Eu também... tudo que ela falou, eu concordo em tudo, porque para você gravar... Eu penso totalmente no resgate, no ID. Você pesca um lambari com uma isca e pesca um bagre com outra. Então, tem pessoas que, para o evangelismo, a música dela vai tocar no coração da pessoa primeiro, porque a pessoa gosta do sertanejo. Mas tem a pessoa que gosta do samba e vai ouvir. E eu penso totalmente nesse lado do evangelismo, porque eu estou terminando de gravar o meu trabalho. As duas primeiras músicas, eu juntei dinheiro do bolso, do meu salário, e para fazer uma música com qualidade, porque quem ouve o Péricles lá no secular... não vai querer ouvir a minha música se a qualidade não chegar de frente com a dele. Então a qualidade tem que ser a mesma. O mesmo cara que grava a bateria com ele, grava com a gente. O que você chama de secular é a chamada música do popular. Mundo. Virou do mundo, aí passei do mundo. É isso? Não, é a música mundana. Não, eu não tenho problema algum com quem toca e nem problema algum com música. Mas pra mim, no meu individual, não dá pra mim porque eu não posso conviver com a noite. Entendi. Bom... dentre as canções que nós conhecemos, algumas, inclusive, se tornaram populares. Por que não? Foram gravadas por duplas sertanejas e estão cantadas nos shows. Porque hoje está se misturando muito as coisas. O mercado pede isso. Noites Traiçoeiras é uma delas. Foi gravada por Gilberto Gilmar. Vários outros cantores gravaram. Né? E a Adriana Gil vai fazer para a gente agora. E a gente volta daqui a pouco. Deus está aqui neste momento, tua presença é real em meu viver. Entregue sua vida e seus problemas, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar os teus sofrimentos. É Ele o autor da fé, do princípio ao fim, em todos os seus tormentos. E ainda se vier noites traiçoeiras, se
Se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Oh, e ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Seja qual for o teu problema, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Após a dor vem alegria, pois Deus é amor e não te deixará sofrer. Oh, Deus te trouxe aqui para aliviar os teus sofrimentos. Oh, é Ele o autor da fé, do princípio ao fim, em todos os seus tormentos. Oh, e ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Enfim viver um sacrifício vivo, se entregou por mim e fui atraído a ti. Tua voz que me gritou de lá do Calvário me despertou, e hoje sei que vivo estou. Mentalmente ligado em ti, já reconheço tua voz. Já não vivo mais eu, mas vive em mim. Quão difícil é eu entender que minha vida valeria a cruz. Maravilhosamente me alcançou. Transpassado sangue e água, verteu por amor. Que eu pudesse enfim viver um sacrifício vivo, se entregou e fui atraído a ti. Tua voz que me gritou de lá do Calvário me despertou, e hoje sei que vivo estou. Mentalmente ligado em ti, já reconheço tua voz.
Já não vivo mais eu, mas vive em mim. Quão difícil é eu entender que minha vida valeria a cruz. Maravilhosamente me alcançou. Transpassado sangue e água, verteu por amor. Humilhado e exaltado, o grande eu sou. Transpassado sangue e água, verteu. Então, essa é uma canção de sua autoria, é isso? Isso, essa é a primeira composição minha que eu fiz, fiz com um amigo meu chamado William Lemes. A gente já tinha ensaiado para escrever antigamente canções de samba, pagode normal, popular, e agora essa a gente fez, é a primeira de umas três ou quatro. Por que o grande eu sou? Porque uma certa passagem da Bíblia, Jesus fala... Eu sou o que sou, o grande. Então, o grande eu sou está dizendo sobre a figura de Jesus Cristo. Ele fala, sou o pão da vida, a luz do mundo. Mas o bacana é assim, você seguiu, você era do pagode, do samba, e você se converteu e canta a música gospel evangélica. Certo? Uhum. A Adriana, ela cantava música diversificada, gostava mais de sertanejo, e ela se converteu para... o gospel católico. Você é ligado à Canção Nova ou não? Eu sou parceira da Canção Nova. Eles distribuem meu CD, né? As vendas são feitas através das lojas da Canção Nova. E eu tenho uma parceria com eles. Não sou missionária da Canção Nova, mas é onde chama também, em nome da Canção Nova, a gente vai. Bacana. Mas a gente percebe que hoje há um diálogo muito grande e há uma acessibilidade maior das músicas, um trânsito maior das músicas em ambas as religiões. Quer dizer, não estamos aqui para discutir religião, mas eu acho bacana que a gente percebe algumas canções católicas, que também elas acabam sendo conhecidas e passam a ter um trânsito maior e são cantadas em cultos evangélicos e vice-versa. Né? Essa demonstração de tolerância religiosa, podemos dizer assim, pelo que a gente vê através dos tempos, são sinais muito interessantes, muito bons para a gente, né, Adriana? Tem melhorado a cada dia, né? Eu acho que tem que ser assim mesmo. Nós estamos unidos por um Deus único, né? E hoje, eu acho até interessante, recentemente nós tivemos o dia de Nossa Senhora, dia 12 de outubro, e nessa data... O pessoal da igreja da cidade foi dar uma assessoria, foi ajudar os romeiros que estavam caminhando na Dutra, ajudando com água, atendimento ali no meio do caminho. Eu achei isso lindo. Tem gente até que criticou. Eu não vejo motivo de crítica. Eu acho que isso é bonito. É respeito, sabe, Ferreira? E é esse respeito que eu tenho que ter pela doutrina do Tiago, o Tiago tem que ter pela minha, e qualquer outra pessoa, a gente tem que ser assim. Isso que você está falando é uma coisa interessante, eu até registro aqui, que eu estava na Rádio Cidade no período que o Papa esteve, a última vez do Papa ao Brasil, e a cobertura foi normal,
Eu acho que é uma coisa que não tem nada a ver. Eu estou dizendo isso porque, para quem não sabe, para quem está nos assistindo, a Rádio Cidade é ligada à igreja da cidade, né? Que é uma igreja evangélica. E houve um comprometimento com a notícia, né? E isso é muito bacana. Assim como a própria TV Record também anunciou, deu a notícia normalmente. Isso é uma coisa que nos conforta muito, né? E é uma coisa que nos dá esperança de dias melhores, né, Thiago? Eu acho que quando as pessoas deixam a religiosidade passar acima do que é o cristianismo, você seguir a Cristo, eu acho que já não é válido. Nós somos filhos do mesmo Pai, somos todos irmãos em Cristo. Jesus, quando ele passava a fazer os seus milagres, ele não falava, vou curar o ferreiro porque ele é mais bonito, ele é um homem, ela é mulher, não vou curar, não. Ele curava o cego, o pobre, curava a enferma, ele curava todo mundo, ele não fazia acepção. E se nós temos que ser imagem e semelhança de Jesus, por que a gente vai fazer acepção? A gente tem que, é o que ela falou, respeitar a escolha das pessoas. Então, nessa demonstração, eu vou pedir algo interessante aqui. Eu vou pedir para que o Thiago faça para a gente, daqui a pouco, quando voltar. Primeiro, vamos pedir para a Adriana. Nós temos canções muito conhecidas. Por exemplo, Faz um Milagre em Mim, é Regis Danese, né? Belíssima, tocou. Até em rádios populares, todo mundo pedia, né? Muito bonita mesmo. E a Oração da Família é uma canção que também é do Padre Zezinho, uma letra muito interessante, de cunho universal, que também eu já vi cantada em igreja evangélica. Então, vamos pedir para fazer trocado aqui, né? A Adriana, que é católica, vai cantar a canção do Regis Danese para a gente agora na sequência, né? E na volta nós vamos acompanhar o Thiago cantando a Oração da Família do Padre Zezinho, né? O que você achou da ideia, o Thiago? Eu achei muito legal. Quando você abordou comigo, você perguntou, Thiago, dá? Eu nem sabia se dava, mas falei, dá. E você fez com aquela pegada de samba, né? Isso. Vamos fazer assim? Ensaiou assim, vai fazer assim pra gente. Regis Danese é um sucesso, né? Com certeza. Cantamos muito. Teve uma missa até que o padre trabalhou tanto essa música que acho que a igreja inteira foi embora e passou a semana cantando Faz um Milagre em Mim, né? São músicas que têm uma força, têm unção de chegar no coração das pessoas. E essa é uma canção que nós gostamos muito de cantar na nossa igreja católica. Mesmo sendo uma canção evangélica. É uma canção cristã. Né? Você citou aí a Igreja da Cidade. Tem uma coisa muito interessante também. Falamos para o Thiago, que também participou muito do carnaval no passado. A Igreja da Cidade fez uma coisa muito importante. Porque tem uma passagem da Bíblia em que eu não sou pregador, eu vou falar como leigo. Mas, se não me engano, tem uma passagem em que Cristo está entre os cobradores de impostos e ele é questionado pelos seus seguidores, pelos seus apóstolos, o que ele estava fazendo lá, né, com aqueles homens que extorquiam os mais pobres. E ele dizia exatamente o seguinte, que ele tinha que estar, era onde precisavam dele, é onde estava o pecado que ele tinha que estar. Não adianta ele estar entre aqueles que já conheciam a palavra. Ele tinha que buscar onde estava o pecado para salvar almas, né, para... É isso? A história de Zaqueu é quase que parecida com isso. É isso, né? Então, e a Igreja da Cidade fez uma coisa muito interessante. Enquanto teve carnaval aqui em São José dos Campos, ela colocou um bloco na abertura do carnaval, um bloco da igreja, para exatamente passar pela avenida, e quando passava pela multidão, aquele grupo de pessoas da igreja, eles cantavam em coro e contagiava todo mundo, eles gritando em voz alta, Jesus te ama, Jesus te ama. E é muito bacana isso, que é uma forma de você levar exatamente onde você supostamente acha que há a perdição, onde há o pecado, você entrar lá para exatamente semear a palavra, né? A palavra certa, Ferreira, é semear. A Bíblia diz que nunca uma semente ela vai ficar vazia. Você pode plantar hoje, às vezes pode demorar anos, mas aquela pessoa vai lembrar daquela palavra. Às vezes um Jesus te ama, você está passando na rua, olha, meu amigo, não sei o que está passando, mas Jesus te ama. O cara não entende nada e vai embora. E era bacana que eles gritavam, Jesus te ama! Jesus! Eu me lembro que eu estava na transmissão do carnaval e eu ficava com nó na garganta, né? Quando passava de frente à cabine de imprensa,
Era uma coisa realmente contagiante, emocionante. É impossível que a mensagem não ficasse. Né? É impossível realmente. E é uma iniciativa realmente digna de aplausos. Né? E deveria continuar. Né? É pena que o carnaval não parou, porque é ali um local onde eles foram buscar almas. Né? Você sabe que eu me identifico muito com histórias assim, né? E eu acredito que pela escolha do tipo de música que o Thiago faz, ele também deve se identificar. Por quê? É muito bom você cantar num culto, é muito bom você cantar na missa, cantar para pessoas doutrinadas. E todo mundo louvando e agradecendo. É uma energia que não, sabe, uma coisa que não tem explicação. Porém, é muito desafiante levar a palavra de Deus em lugares que não são preparados para isso. É um desafio, né? É instigante. Olha, então vamos fazer assim, vamos ouvir agora a Adriana Gil, Faz um Milagre em Mim, do Regis Danese, e na volta do intervalo você já vai acompanhar o Thiago Barros, vai estar ali com o Léo e com o Bruno, mostrando para a gente a sua versão para a Oração da Família. A gente volta já. Como Zaqueu, eu quero subir o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti e chamar tua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequena demais, me dá tua paz. Largo tudo pra te seguir. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Como Zaqueu, eu quero subir o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti e chamar tua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequena demais, me dá tua paz. Largo tudo pra te seguir. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. We'll be right back.
nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam do ontem, do hoje, em função de um depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam o ontem, o hoje, em função de um depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que um homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja o céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Bom, olha só que coisa interessante, hein? A oração da família em ritmo de samba. Eu gostei desse pagode. Viu? É pagode. Qual a diferença de samba e pagode, Thiago? Eu sempre pergunto, responde para mim. Na verdade, o samba é o ritmo. E o pagode é a festa onde se toca samba. Mas mesmo? Mas eles fizeram a questão de pagode hoje, que eles fizeram uma acepção meio que o samba aqueles mais antigos e o pagode que é a linguagem mais nova, popular. É, né? Então, mas por que o Tião Carreiro e Pardim gravou na década de 60 o pagode em Brasília e é moda de viola? Por que eu fui perguntar isso para ele? Eu também não sei. Ué, mas se pagode é samba... Ele não tocou samba, né? É que pagode, a palavra pagode é alegria, viu? É alegria, descontração. Né? Tiago, a mídia hoje, né, abriu muito espaço. A gente percebe que nas canções, nos programas populares, nós temos aí muitos cantores, os chamados gospel, que se tornaram verdadeiras referências, ídolos. Quem são, na sua opinião, os grandes nomes da música gospel hoje no Brasil? Quem faz muito trabalho, sucesso, Gabriela Rocha. Eu gosto muito de Renascer Praise, que é uma banda da Igreja Renascer. Thales também estourou até fora do país.
envolveu numa polêmica, se arrependeu, pediu perdão, tá voltando a fazer os trabalhos dele. Mas eu creio que Gabriela Rocha, Thales, eu gosto muito de Leonardo Gonçalves. São essas que eu escuto. E você, Adriana? No caso da música católica, acho que os maiores representantes são os padres, né? Padre Fábio de Mello, Padre Marcelo Rossi, Padre Zezinho, que há quantos anos, né? Eu acho que midiático mesmo, hoje temos o Padre Fábio de Mello. Mas temos alguns nomes assim, que eu trago como referência, que são fortes na música católica, que vivem da música católica e têm um trabalho assim, de qualidade, de excelência mesmo, como Adriana Arides, Eliana Ribeiro. Tá, e o que, que você ouve de música popular? Ah, eu ouço tudo. É. Tudo. A gente você, precisa você, escutar você, tudo. Você, eu você ouço muito sertanejo, você, né? Bom. Eu gosto muito de Vitor e Léo, Paula Fernandes. Esse tipo de música muito me agrada. Nós vamos encerrar hoje o programa com você cantando Clame Reclame, que é, uma, é sua? Clame Não Reclame é uma música minha. Ela nasceu num momento de Clame reclamação. Clame e não reclame. Sabe quando as coisas não estão dando muito certo? É aquele negócio de você ficar... Porque dizem que a palavra tem poder. Tem mesmo? Tem, com que a palavra certeza. Tem poder. Esse negócio de você acordar pela manhã falando assim... Ah, mas não está dando certo, sabe? Hoje o dia não está bom, sabe? Ah, já tinha um desenho animado, lá nos anos, idos dos anos 60, 70, que era o Lip Hard, que é aquele, uma hiena... Era uma hiena que chora. Imagina uma hiena triste, né? Ela falava, ó céus, ó azar. Sabe aquela pessoa... Lembra disso? Ó céus. Lembra disso? A hiena triste. Mas era negativa, né? Ah, não, isso não vai dar certo. Então, tem que ser o contrário. Você tem que pensar para cima, não é isso? Tem que colocar as coisas assim, olha. Aliás, uma coisa, independente de ser católico, de ser evangélico e tal... Para quem acredita que há uma fé superior, que há um ser superior, que há um Deus, primeira coisa, acordar pela manhã, colocar o dia nas mãos de Deus e ver o que, que acontece. Já é um grande negócio. E olhar com positividade, né? Porque isso facilita muito mais viver. Tudo que você olha de maneira positiva, mesmo que seja uma provação, ali um perrengue que você está passando ali no dia a dia, alguma coisa positiva você tem que achar naquela história. Se você achar, já é um passo para a felicidade. É um passo para você clamar e não reclamar das coisas que estão acontecendo. Canta música gospel. Dá para ficar rico? Eu não faço com essa intenção. Não, mas eu estou perguntando. Mas tô com certeza você, dá. Dá? Dá. É um mercado hoje que gira muito dinheiro, não gira não? Na verdade, eu não sou contra a pessoa que vai cantar. A Bíblia fala que todo obreiro é digno do seu salário. Eu não sou contra a pessoa que vai cantar receber. Eu não gosto que a pessoa... Ah, eu quero 10 mil, quero 15 mil. Eu não gosto disso. Quando me convidam, Thiago, olha, o meu trabalho tem um custo disso, disso e disso. Você consegue me ajudar na gasolina? E se você sentir de me dar alguma coisa, você me dá. Se não, me dá um lanche. Mas os boletos chegam, Thiago. Implacavelmente os boletos chegam. Mas isso é... Eu não sei. Isso é uma que dá muita polêmica, porque tem um trecho da Bíblia que Jesus expulsou do templo os que estavam fazendo... Sim, os mercadores ali. Então, são coisas... Eu sou a favor do obreiro ser digno do seu salário, da igreja abençoar quem vai cantar. Isso eu sou a favor. Mas dele chegar e determinar um valor e cobrar, eu não sou a favor. Eu acho que não. Mas dá para ficar rico, sim. E tem gente que tá rico já, te garanto isso. Olha só. Não sou eu. Olha só. A situação na igreja católica é a mesma coisa, não muda nada. Tem gente que também... ganha dinheiro, ganha muito bem com a música católica. Tem outros que é um... Nossa, nem para pagar os músicos, às vezes as pessoas Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu não sei, no caso do Régio Danese, se ele é pastor, como é que é. Mas como é que funciona? Quando um padre ele tem essa missão de sair e cantar, fazer shows e tudo mais, o que acontece? Normalmente ele para ele normalmente não tem uma paróquia. Eu estou perguntando como leigo. De repente, quem está em casa tem essa dúvida também. Eu quero saber como é que é. Porque eu imagino que o padre vai para a paróquia, ele cumpre tem um calendário, missas e tal. Como é que funciona isso? A maioria dos padres, eles têm uma paróquia que eles são responsáveis. Sim. Só no caso de alguns padres que tipo assim, são liberados. Eu te libero para você sair pregando e fazendo jogo e ver isso como um trabalho a ser um trabalho de pregação, de levar a palavra, e ele fica liberado pela igreja. Como é que funciona?
Não sei se você não, sabe. Eu não tenho certeza dessa informação, mas pelo que me consta, o padre Fábio de Mello, ele tem essa liberdade. Ele não tem uma paróquia que... Porque a responsabilidade de uma paróquia é muito grande, principalmente dependendo do tamanho da paróquia. Né, quantidade de pessoas. Aí não tem como ele se comprometer só com a vida de estrada, de shows, tá, e deixar a paróquia mas dele. Nós sabemos que o ser humano ele tem uma coisinha, um bichinho ali que chama-se vaidade. E quando sai desse ponto aí, desse requisito de pregar a palavra, e a pessoa... pode ser o pastor, pode ser o padre, se torna um popstar. É capa de revista, é atração musical em programa de televisão, e aí vira popstar. Está tudo bem, está tudo certo? Aí o desafio para essa pessoa é muito maior do que para a gente, né? Porque ele vai lidar diretamente com essa vaidade e ele tem que controlar. Por ser de Deus, ele precisa controlar essa vaidade. Você quer ser uma popstar da música católica? Olha, tem gente que fala que é contra, já me perguntaram isso. Mas você quer o palco? Eu quero o palco. Até porque é uma coisa que você gosta de fazer. Como eu quis, eu quis realiza, o palco, né? Muito tempo para sustentar a minha casa. Hoje eu continuo querendo o palco, eu quero alcançar multidões, eu quero ser popstar para levar a palavra de Deus a mais pessoas, para poder alcançar. Se eu ficar escondida, como que eu vou alcançar todo mundo que eu quero alcançar? Verdade. Agora, isso é um sonho do meu coração. Se for sonho de Deus para a minha vida, Ele vai me conduzir, o Espírito Santo vai me conduzir de maneira que isso aconteça. Não vou forçar nada, vai acontecer de maneira natural. Tiago, agora mais mago, mais galã, né? Agora vai popstar também, né? Eu acho que eu sem a música eu sou incompleto. Eu tenho um sonho, sim, de conseguir... levar esse trabalho que a gente faz com tanto carinho e levar as canções que Deus dá pra gente, pra muita gente. Samba enredo nunca mais? Me chamaram pra cantar na igreja da cidade, no samba enredo. Poxa, que bacana. Você vai? Se for ter mesmo, eu vou. Com ou sem cachê? Não precisa de dinheiro, não. grande será o nosso galardão lá. Obrigado por ter vindo, viu? Obrigado, Ferreira. Por ter aceito o convite. Prazer ter você aqui, eu viu? Agradeço. A gente se conhece. E vamos ouvir agora o forró da Diana Gil. Reclame, não reclame. Adriana, obrigado por ter vindo, viu? Eu que agradeço, Ferreira. Sempre uma alegria estar com você. Você sabe que você está no meu coração, nas minhas orações. Muito obrigado. Desejo para você tudo de melhor que uma pessoa possa ter nesse mundo. Para você obrigado. E para todos que nos acompanham nesse momento. Tá certo, para você também. Então tá aí, olha, Tiago Barros, Adriana Gil. Tivemos aí o Tiago Damasco, né, acompanhando a Adriana. E tivemos o Léo Fabiano e o Bruno Silva acompanhando o Tiago Barros. Vocês viram aí, e agora nós vamos encerrar com a Adriana Gil. Muito obrigado, a gente volta em outro programa, Sua Excelência o Artista. Antes, meu obrigado ao pessoal da equipe aqui, né? Todo mundo, deu um trabalhão danado fazer o programa, a gente está aí. Obrigado, fiquem todos com Deus. Desesperado, a tristeza se...